Você tá upando rapidão, né, velho? Acho que 2000 de XP nesse level aí é XP pra caralho. É um level, pô. Ô, louco. Ah, rapidinho, pego 20 de novo. Ontem foi em 4 jogos que a gente jogou 5, já tava 20, pô. E fora as quests que dão adena pra caramba, dão XP pra caramba. Só quero upar meu. Quero só pegar no nível 18 que pega os arqueiros no 18, eu acho. É, pá, brincando, brincando, já tô com as tropinhas boas, viu? Nasceu ali no meio? Esquerda? Vamos. Porra! Vamos aqui na esquerda, né? Lá na esquerdona não dá, lá em cima. Então aqui mesmo embaixo, no de baixo. Tá. Aí é isso que eu acho de fuder, velho. Muda o mapa, muda tudo, velho. Não fica aquela mesmice, né, velho? E fora que tem um mundo aberto ainda também, né? Sim. TT disse que depois do almoço vai colar aí. Show. Welcome to a new episode of the. TT disse que depois do almoço vai colar aí. Isso é meio chatinho que ficam os caras de lá de trás. Vou tentar levar essa porra aqui, velho. Isso for lá, ficam os caras lá de trás. O cara lá na esquerda, lá em cima, atacando. Paz, vou aqui direitinho. Você tá levando o negócio, né? Vou aqui na direitinha, mano. Cara, tá atacando quem tá levando as paradas ali. É, tô ligado. Por isso que eu vou subir logo aqui, velho. Tendo o telefone aqui, fala.
Voltei, fila. Vou. Como a caralho morri. Vou tentar empurrar agora essa porra aqui, velho. Os caras não deixam empurrar, não. Caralho, tem um bicho sempre. Tem um já quase chegando, velho. Mas o negócio de empurrar é que eles vão ter que se distrair com isso, entendeu? As unidades do cara me dava quase 2k de dano, velho. Tá louco? Olha lá, o cara conseguiu botar uma torre, eu tô colocando outra. Aí, ó, tamo tomando A já, meu amigo. Uhum. Ó, aqui dentro. Caralho, me derrubaram.
Voltei, filho. Vou atacar pelo meio aqui agora, pelo portão. Pegou uma tropa. Uma tropa boa de atacar pelo portão agora, velho. Cadê, meu? Não deu nem pra nada, velho. Meu Deus, velho. Tem muito mosqueteiro do lado esquerdo, velho. Tá passando. Pela direita aí também, velho. Nossa, que tá foda, velho. Tem que ir agora, velho. Se a gente não for agora, não ganha mais não. Matar logo esses caras, velho. Por trás. Agora eu morri. Um minuto pra pegar o B ou C. Não, tem que pegar o B, né? Tem que pegar o B. O B tá bem melhor pra pegar, velho. Agora no C lá. Ah, não dá. Já era. Uhum. A goela se dividiu muito. Uhum. Os caras montaram a defesa considerável, velho. A gente não. Uhum. Tinha que ir lá em cima remover aqueles arqueiros. Enfim. Não, aqueles. Eu tava matando tudo aqueles arqueiros, cara. Uhum. Véi, eu ganhei muita XP, véi. Eu ganhei 1.900. Ah, só que tu tá com VIP, né? Tô com VIP. Ganhei 3 barrinhas quase de XP.
demora mais. Bora, bora. Peraí que eu ganhei meus arqueiros. Ah, beleza. Eu joguei mal também essa, velho. Minhas tentativas foram mal sucedidas. Tô pronto, viu, cabeça? Beleza, agora tem meus bolos. Ah, tem uma caixa aqui, ó. Vou pegar. Eu dei gol aqui, pode. Pode, pode. Não, não precisa cancelar não. Já peguei já. Vou pegar nível 20 e começar a upar os arqueiros na expedição. Vou também, vou também. Eu vi o cara. Eu não sei que boneco que era, o herói. Veio um nível 60, o cara tava com os arqueiros, só os arqueirinhos do cara mataram o bicho. Foda, velho. Foda, acabei de pegar. Muito tupado, tá ligado? Aham, uhum. Acabei de abrir uma linha aqui pra pegar uns arqueiros boladão também. Na esquerda. Bora.
Alô, alô. Alô, alô. Chegou o cara. Tem vaga na Conquerors? Sempre, né, meu parceiro? É, eu vou desinstalar esse jogo. Por quê? Ontem na hora que você dormiu, vai cacetada, velho. Acordei fudido hoje, fazendo... Ah, mas ficou batendo muito tempo com o arco nos caras? Ou bateu com a flecha? Bati com arco. Rapaz, eu sou um arqueiro tretinha, rapaz. É. Eu vou dentro do olho do cara, dou uma flechada e saio. Ai, velho, tem horas que eu não consigo me posicionar bem pra atirar, porra, dos mapas. Tem horas que é horrível pra você atirar de arqueiro. Ou você vai pra frente do negócio, aí você tem a distância de 2 metros, uhum, né, pra atirar no cara. Por exemplo, quando eles estão subindo a ponte, eu tenho que praticamente entrar dentro do outro filho do cara. Dá um tiro. Você tem um concorrente agora, arqueiro, aí, viu? Quem é? Rox. Ele virou, yes. Vai virar arqueiro? Ele é arqueira. Arqueira. Pra combinar com sua feminilidade. Ele é uma arqueira gordinha que fica dando cambalhota pra trás, malaba. Eu quero ver quem é que vai bater de arco nos caras. Se é o Magninho ou o Gordinho. Que o Magninho vai correr, o Gordinho vai se embolar. Vai ser da hora, velho. Quer dizer que você ficou upando ontem, né, safadão? Vou dormir, não, porra nenhuma. Não, eu ia dormir. Só que aí quando eu vi as quests, eu falei, pô, como é que resolve essas... Tem quest, velho, que você tem que obrigatoriamente... É, velho. Mas eu sempre faço. Vai... É isso, é por isso que eu upo rápido, eu atrasei. Sim, muito, entendeu? Não, tipo assim, ó, cada siege que a gente ia, eu ia ali, apertava Z e já ia nas quests, tá ligado? Não, eu também tava fazendo isso, sacou? Na volta, tá ligado? Uhum. Mas o lance é que eu tinha muita quest acumulada e eu não tava fazendo, sacou? Até de fora de mapa tem isso qualquer, tá ligado? É, voltei, aí fica de viagem, velho. Começou a faltar mesmo, pô, velho. Rapaz, esse 4 aqui venta, vou... Chega a balança o monitor. Que porra é isso? Deve ser esse quadrado. Onde é que tem? Finish it. Que merda é isso, velho? Queria ver esse negócio aqui, Dan, que você fala com um cara chamado Arden. Aí, Fief Overview. Que porra é essa? Sim, essas quests aí são quests de fazer... Fora do coisa, pô. Fora do campo, da cidade. São os quests de pegar recurso, de fazer não sei o quê. Uau, que você ataca muito rápido mesmo, velho. De que ele tá de arqueira? É, arqueira fêmea ataca mais rápido, velho. Oxe, tem isso? Tem. Muito mais rápido, Malabas. Agora o dano deve ser menor, né? Mas a penetração depois... Deixa eu te falar. É, te vale falar a pena. De ontem pra hoje, deixa eu te falar, de ontem pra hoje, sacou? Que o dano aumentou pra caralho. É, além do dano ter aumentado muito, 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 sacou? Eu peguei todos os pontos que eu tinha e botei toda a agilidade, que eu tava muito strong e pouca agilidade, sacou? E mudou absurdamente, porque eu via que às vezes eu dava uma flechada, tirava um nacão do cara. Um naco pesado assim, de life, meu, porra. Foi bem diferente as partidas assim que eu tava fazendo. E aí, eu só tô indo e morrendo, velho. Não, pode falar, eu mano. Eu quero botar uns 15 pontos na Gili. Miséria.
Cecília, calma. Nossa, é muito bom arqueiro, velho. Só fica aqui em cima do muro atirando, matando os caras. É, botei meus arqueiros agora no... Tá. Um lugar estratégico aqui, velho. Eu peguei conquista, velho. Nossa, filha, calma, a gente vai. Você olhou uma coisa lá, Cecília, você olhou. Não vou pra lugar nenhum. Epi, raça da porra. Malabim? Leite, ó, falou com você, Malabas? Falou, falou. Eu falei com o Leite, ó, mais tarde eu vou aí, Leite. É, ele falou comigo, ele queria vir de manhã. Aí não me contextualizou em nada. Não, eu tô querendo ir aí pra... A gente... A parada, eu nem me lembrava mais de porra, não. Leite, ó, ele tá ficando meio retardado, velho. Pra explicar as coisas. Ele sempre foi, né, Mofs? Leite, ó, pra explicar uma coisa, é uma dificuldade do Satanás, velho. Velho, um negócio tão simples que falar, velho, é, Malabas, um negócio do unboxing, sacou? Posso vir aí pra gente conversar sobre? É simples, é um sim, objetivo. Sim, sim. Tá ligado? Não precisa dar rodeio. Ele falando parecendo que ia pedir dinheiro, velho, comigo. Mofs, eu queria ir pra falar com você, que não sei o quê, bererê. É, se você tiver em casa livre, eu vou aí. Eu falei, porra, fudeu, velho. Pior que se for dinheiro, eu não vou poder ajudar. Velho, o lance não é esse, velho. O lance é que ele tinha pra ser objetivo numa coisa, demora 10 anos, né, pra falar. E eu querendo entender, aí eu falei, aí depois de ter ele falar, depois de 1000 horas de áudio, ele, eu entendi o que era, tá ligado? Uhum. Falei, ah. Tá ligado? Eu falei, que porra é essa aqui, meu? Perde o jogo, né? Não, vou lá de fora desse mapa. Quero ligeiro, mano. Até porque você já não tá deixando fazer nada. É, pai. Vai terminar de assistir lá o episódio. É o tempinho que o sol estabiliza aí pra gente. Vai chover, porra. Tá chovendo já na real. Onde é que Cecília tá vendo o sol aí, Ramon? No sol? Ela tá morando no sol, no caso, né? Totalmente. Ela me pediu, velho, pra poder... Como é que se fala? Pra dar uma volta com ela, que ela hoje não vai ter aula, já tá de férias. Ah, ela tá certa, né? É, velho. Aí eu falei, não, amanhã, eu tiro, porque ela queria ontem. Aí a gente tava na praça, mano. Nesse dia, vamos ficar aqui na praça, pai. Sabe? Uhum. Rolou que choveu. Tava rolando até uma sessão de rap lá, eu tava assistindo. Os caras fazendo diss, tá ligado? De fuder, velho. Xingando a mãe do outro. Só... Era XP ou bugou, eu acho. Buga, mas você ganha. Buga. Segundo o Juninho. Ele disse que já fez essa análise aí, buga, mas você ganha. Bela análise, hein? É a análise do Juneva, né, meu parceiro? Não dá de se esperar nada, né? É, não é muito confiável, não. Aí ele fala assim, moço, pode confiar, moço. Eu fiz o teste. Como foi que você fez o teste, Juninho?
Ué, eu olhei a XP e depois eu olhei de novo. E aí tava lá. Beleza. Beleza, moço. Ai, ai. Oh, o cara me deu um pursuit aqui, velho. Aí, meu amigo, é barril, viu? Se eu tiver sem tropa, você tá fudido. Não, eu tô começando mais de acha. Só? Ah, vai tomar, vai dar ruim. Vai tomar o pipoco. O cara ficou me esperando pra sair do mapa, velho. Na cocó. Eu nem maldei, tava olhando o mapa. Quando eu vi, eu só vi o tchum. Porra, Sebassal entrou. O cara que tava lá entrou do meu lado. Contra Josué, hein? Vai se foder, Josué. Viado. Vou matar suas tropas pra um pulo. Qual que é o melhor arqueiro, será? Ô, meu filho, não adianta não. Tu vai, Malabas? Vou matar tudo, vai ser um por um, filho. Um arqueiro entrou comigo aqui, o cara vai se fuder, o cara que me deu possui, velho. Tá ligado? Vai se fuder, viado. Você veio com o que você quis. Me deu possui o que você quis. Veja aí, Malabas, o que é que você ganha quando você ganha uma partida dessa aí? Não sei, eu sei que ele vai se fuder. Mas arqueiro, bora galera, ataca! Rockzera, ah, tô aí pro jogo, viu? O que você for fazer aí, você me fala. Bora. Vou colocar na fila. Ah, viado. Tá ligado? Vai morrer. Vai morrer, Josué. Amor, Josué, tá vindo atrás de mim, otário! Josué? É, o cara tava aqui, ó, vai morrer, viadinho, morreu! Capturamos! Veja aí, velho, veja aí o que é de bom nessa porra aí. Ai, eu não sei o que tá acontecendo, mano. Vamos lá, meu parceirinho. Leva 49 já, viu, Rockzera? Velho, os arqueiros eu controlo melhor, velho, do que as outras tropas. Vou pra essa porra aqui até o Satanás. Já ganhamos victory! Vem, papai, pro pulso! Veja aí o que é que você. Veja aí o que é que você ganhou, vá. É, não ganhei nada, só XP. Que merda, velho. Ô, Mofis, vou chorar. Ia tomar um pursuit de um cara level mais alto. Colou outro arqueiro do meu lado, velho. Que tá massa, velho. O cara com a tropa de escudão, tá ligado? E eu com minha tropa de arqueiro. Só fiz botar na posição. Toma ele flechada nos caras dos escudão do inimigo, tá ligado? E eu dando o piercing aí, tira um pouco da defesa. Os arqueiros. Cara. E aí, mano. Vai querer ou não vai, Sebassauro? Vou até chamar esse bicho pro meu grupo, meu irmão.
Aí bate de grupo. É nóis. Vem, cola aí, quem quiser agora. Level 31 ali, ó. Vou dar um pursui nele. E é nóis, a gente vai levar tudo. Tá ligado, não? Reasons to live in Michigan. Abre o livro. Family, just family. Não tem motivos pra você morar em Michigan, Malabas. Vem a Seba. Vamos lá, Rockzera. Entra aí, mano. Entra aí, mano. Que emoção é essa aí, meu brother? O maluco tava passando aqui, meu irmão. Meti um pursui nele lá e agora... Você tá fazendo grupo com todos. Não, já o Sebastião tá comigo, o cara que colocou comigo, parceirão aí. Porra, já quebraram o canhão, mas que caralho, velho. Já vi vocês, viu? Já foi. Pô, Sebastião, você tá me fudendo, velho. Olha a sua, pivetão. A gente vai ganhar a partida sem fazer nada. Cadê o inimigo, mano? O cara tá se escondendo, Dander. No meio da fight. Ganhamos. Olha que lombra. 195 de score sem fazer nada, ainda foi MVP. Delícia. Ai, meu Deus. Sem perder uma. Uma tropa. Sem perder um boneco. O Sebastião tá colando comigo. Se fuderam, velho. É só catando recursos lá de fora. Achei corneta. Valeu, loyalty, leadership. Long Cotton Field, reserve active 10. Tarifa, pô, a tarifa é alta, né, Dan? De que, fofão? Pra catar as coisas, né? É. Aí tem uma moeda, fofão, que você ganha em quest, que é melhor você usar ela. A Requisition? É. Você usa uma, pô, tá ligado? Tô gatoring. Vamos nessa. Vamos lá pegar a Cotton. Como minhas coisas é tudo light, eu vou começar a focar. Não sei nem se serve pra mim, mas pela lógica deve ser. Porra. Os caras tudo aqui dentro já, velho. Que coisa louca, meus amigos. Caralho, os caras aqui atrás. Sim, velho. Como é que pode, velho?
Deixaram os caras fazer o ponto aqui, velho. Que nada, é uma boa oportunidade de a gente acabar com as tropas desses caras aqui, velho. Vamos acabar com as tropas desses caras aqui, velho. Pegar tudo juntinho assim, fazer um estrago. Droga, os caras estão vindo lá pro ar. Nossa, invadiram a... Os caras, em vez de defender o A, estão defendendo sua merda, se mais, hein? O A já era, parabéns. Meu Deus, os caras são muito burros. Vamos nessa, velho. Vamos nessa, que os caras perderam muita tropa aqui, velho. Tão perdendo ainda, velho. Tô perdendo muita tropa aqui, velho. Agora tem que matar esses arqueiros lá dentro, velho. Olha os caras chegando por trás. Tem que virar nos caras de trás. Olha a mulher parada lá, velho. Meu Deus, velho. Situação, né? Os caras em cima do muro fazendo esse estrago, velho, em cima do ar. Esse negócio dos Rebels, dá pra fazer só, não? Acho que não, velho. Ah, só se for, ó, é difícil, velho. É difícil. Foi. Que negócio do queixo. Caiu, você mexeu. Os caras estão pegando já a base, velho. Os caras já estão pegando a base. Não, um cara lá sozinho, velho. Meu amigo. Os times são muito burros, cara. O cara vai pegar a base principal, velho. Meu Deus, velho. Nossa, tem muito vermelho vindo, cara. Olha, os caras estão indo por mais, cara, não estão ficando aqui. Perdemos. Pois é, né? Cara, eu já morri. GG. Eu não sei, olha só a quantidade de cara que tá lá no mais, cara. Cara, oi. É, mano. Tem cara lá nos canhão ainda, tá ligado? Agora por isso que é bom jogar da PT Full, tá ligado? Porque 5 pessoas aqui da gente resolvia isso, velho. Mas Malabim quer ficar jogando outro jogo aí sozinho, esse otário. Ah, Malabas quer bater no arco, ó. Tá batendo arco na árvore. Tava farmando enquanto vocês faziam o negócio aí, mas eu vou sair. Não vai sair não, porra. Vai chover, porra. Meu Deus, não vai sair não, velho. Vai chover, Muffs. Mas se você não levar, ela não te deixa quieto, né, velho?
Não, eu prometi. Quando eu prometo, eu levo. Mesmo debaixo de chuva, né? Debaixo de chuva, né? Que a gente vai lá embaixo e volte correndo como ontem. Tá certo, Fofão. Você tá certo, você tá certo. O negócio é ganhar XP. Aí já vem, vou ali fumar um cigarro. Beleza. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Ah, deixa eu trocar minhas skills, velho. Finalmente eu lembrei. Vou levar minha patinete pra andar com o Cecília. Ah, esse marketing é muito zoado, velho. É, velho, o mercado é horrível. Hey, what you say? Top right, top right, top right. Hey, num, num, you M&M, num. Tiny apartment.